tudo bem com vocês? Hoje vou mostrar pra vocês mais um vídeo, galera, de Fortnite aqui no canal. Galera, hoje vamos mostrar pra vocês a estratégia de, ganhar a partida do Rei da Tempestade do Fortnite, galera. Sabe quando, o robôzão faz, mostra o chifre, galera? Vocês sabem? Então, você atira no chifre, aí vai quebrar um, sabe? Depois vai quebrar o outro. Depois, galera, você vai ter que atirar nele mesmo. Atirar no ele até morrer, galera. Vocês querem ver? Então vamos lá, galera. Então aqui eu vou ver. Galera, como que eu gravei assim? Aqui, ó. Aqui, galera, essa é minha conta. Sabe, Rebeca, tem que sair aqui, galera. Essa é minha conta ruim. Vamos lá, galera. Entrando aqui. Olha essa coisa. Isso é do mal, né? Galera, tá chegando aqui, né? Tá meio emborrachado. Ops, galera. Emborrachada essa tela, né? A galera tá indo aqui. Computador, melhor. Deixa eu descer. Só um pouquinho, galera. Agora só um pouquinho aqui. Tem essa luz aqui. Aí ele atrapalha. É melhor desligar, né? Essa luz, né, galera? Muito obrigada aqui, galera. Pode ver um pouquinho. A internet da minha casa tá ruim. Agora tá muito bugado. Nossa, galera, não fica bugando, né? Eu já vi. Galera, eu vou já pescando. Galera, vou pensar essa coisa e vou começar. Pô, galera, maravilhoso isso, né? Não.
mano. Vai lá, lixão. Os caras são lixo às vezes, né, velho? Ah, mano, galera. Ah, tem bolinha ali. Capum. Aqui, galera, mano, vamos lá, galera. Vamos lá, galera. Ó, galera. Capum, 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 capum. Galera, é um saco. Não. Se ligar. Isso é muito ruim, sabe? Mano, meu Deus, galera. O cara tá nem aí pra mim, tá de costas. Eu acho que saímos todos os caras lá e quando é minha vez, eles salvam, né? Aí, galera, a gente tá mostrando eles estão quebrando, né? Vai. Ah, mano, é uma droga esse site. A galera tá indo. O cara tá de costas. Beleza, obrigado. Deixa eu ver como é essa, galera. Vamos. Saco. Tô com nem ver como é. Oi, amor. Tá bom. E aí, galera? Galera, estamos aqui. Ah, não, galera, não! Ah, mano, você tá vindo. Galera, tá aqui, é uma porcaria, velho. Ah, mano, é uma porcaria às vezes, né, velho? Agora eu vou ficar bravo. Tô olhando, né? Ah, mano, ninguém queria saber de você.
não é possível. Sabe também? Ô, cara, isso é bom, hein? Nada minha. Sobravinho, até joguei. Foi o ataque mais chato, né, galera? Isso. Onde foi? Não, foi ali. Errou. Balde de lixo. Ah, mano, balde de lixo. Ah, mano, não gordo. Ah, mano. Ah, mano, vem todo mundo. Ah, mano, galera! Não, galera, obrigado, cara. Não pode classificar. Aqui, galera. Mata essa também, galera. Não, vai logo, meu filho vai me salvar. Ai, galera, dá uma raiva desse cara. Galera, o vídeo acabou. Espero que vocês tenham gostado. Porque tá noite pra minha mãe, mas pra mim não tá. Parece que são. Pra mim não tem a noite, né? A mim o dia inteiro. Mas tudo bem. Espero que vocês tenham gostado. Inscreva-se no canal, ative o sininho, veja todas as notificações e